adolescente Maria Vitória, que foi assassinada lá em Monteiro. Essa daí. A polícia concluiu o inquérito. Suspeito de ser o autor do crime, foi indiciado por diversos crimes. Quem traz os detalhes? Os detalhes é Gabriel Barbosa. Preste bem atenção aqui. A partir de agora, informações a respeito desse feminicídio que foi registrado no último dia 14 de julho em Monteiro, Cariri, paraibano. O Gilson Cruz, de 56 anos de idade, namorado da Maria Vitória, a vítima, foi indiciado por diversos crimes, inclusive contra outras vítimas. Mas detalhes em relação ao inquérito, porém, não foram divulgados, isso porque o processo corre sob sigilo. Esse caso, como disse, aconteceu na cidade de Monteiro, Cariri, paraibano, no último dia 14, quando a Maria Vitória e o Gilson estavam bebendo na casa dele e, a partir de então, a discussão foi iniciada. Foi nesse momento que o homem teria efetuado os disparos de arma de fogo. A jovem de 15 anos morreu ainda no local. O suspeito foi preso após a placa do carro de Gilson ser localizada através de policiamento de câmeras de trânsito da Polícia Civil. Foi a partir desse momento que a Polícia Militar do vizinho estado de Pernambuco foi acionada, uma prisão que contou com a Polícia Civil do estado da Paraíba e a Polícia Militar de Pernambuco. E essa prisão, inclusive, foi efetuada na cidade de Brejo da Madre de Deus. Uma informação importante é que o Gilson respondia por outros crimes, como, por exemplo, a agressão contra a própria filha, uma adolescente, essa situação registrada também em Monteiro, no ano de 2019. As informações que nós apuramos indicam que o Gilson estava justamente agredindo a sua filha enquanto a menor dormia no quarto. Chegou, aparentemente, em estado de embriaguez e passou a discutir com a menina. Ainda com relação à situação de Maria Vitória, ela teria conhecido o Gilson quando começou a trabalhar na padaria que ele mantinha na cidade de Monteiro há quase 2 anos. Logo depois, passaram a se relacionar e morar juntos naquela cidade. A adolescente havia relatado em mensagem de áudio que o namorado, justamente o Gilson Cruz, era violento e já tinha feito ameaças com uma arma de fogo. Ela usou a seguinte frase para alertar o seu ciclo de amizade e famílias, né? Os familiares da cidade de Monteiros. Jogou a pistola na minha cara, disse a Maria Vitória, de 15 anos, que infelizmente faleceu no último dia 14 de julho na cidade de Monteiro, Cariri, paraibano. Fato de repercussão nacional, mais um caso de feminicídio registrado na Paraíba. Só pontuando que todos os detalhes a respeito desse processo seguem sob sigilo. A Polícia Civil avança nas investigações, mas a informação que nós temos atualizada de momento, ainda a respeito desse caso, é que o Gilson deve responder aí por diversos crimes, além da Maria Vitória, também contra sua própria filha, que foi agredida no ano 2019. Cara, como é que o cara perde a paz, o sossego dele, praticando um crime desse? Destruiu uma família, destruiu a vida da jovem, mas a dele também. Claro que ele está vivo. Pior para a família dela e para ela. A família dela nunca mais vê ela, vai ver ela, não é? Vai poder abraçá-la. E ela perdeu a vida. Agora, ele, conhecido na cidade, era um comerciante de uma padaria, um cara bem situado, querido na cidade, um comerciante querido, conhecido, como falei, tinha uma padariazinha dele, ganhava o dinheiro dele, estava morando com a menina, estava? Tudo bem, estava dando certo, os pais concordaram, aceitaram o relacionamento, foi de comum acordo entre os pais, ela e ele, todo mundo. Foi bacana o negócio, foi legal, tudo bem, tá convivendo na paz, no amor. Mas a informação que agredia a menina, parece que era o metido a gostosão, né? Metido a gostosão na cidade. Aí, metido a gostosão de forma errada. E aí, deu no que deu. Tirou a vida da jovem e agora lascou-se. E agora? Vai ter que gastar muito dinheiro com o advogado, vai quebrar, perdeu o sossego. Perdeu a paz. Irmão, valeu de quê, bicho? Que cabeça troncha é essa tua, né, meu irmão? Hoje é comemorado o dia dos avós.